Fala rapaziada, olha só o conteúdo que eu vou mostrar desse Honda Civic 2017/18. Qual que é o efeito que esse carro está apresentando? Esse carro está apresentando barulho na suspensão. Bom, aí a gente desmontou para entender qual é a causa do problema. Está direcionado à caixa de direção. Isso é um problema crônico em caixa de direção de Civic. Você que tem Civic e tiver um problema, um barulho parecendo suspensão, provavelmente o problema está na caixa de direção. Mas olha só uma das causas que é o crônico dessa caixa de direção. Olha só como ele oxida no eixo principal, que é o eixo da caixa de direção. Está todo oxidado. Por quê? Porque ele entra água e aí a causa começa a dar folga nesse sentido aqui. E aí a causa, ou melhor, a solução